E aí, gente, tudo bacana? Mais uma vez aqui no canal e hoje temos mais um unboxing do Shopee. Então, bora ver! Eu vou estar começando com esse pacote que eu tava super ansiosa, gente. Tem muita coisa aqui dentro. Quando eu digo muita coisa, é muita coisa. Eu vou tirar todos eles do pacote pra não fazer barulho aqui nesse vídeo e daí eu mostro tudinho pra vocês. Tá começando então com esses dois anéis aqui que eu comprei, só que a questão é, eu vou deixar uma foto passando aí pra vocês. Esse aqui é lindo, maravilhoso, foi o que eu pedi e veio certinho. Esse aqui era pra ter vindo um outro modelo, mas eu gostei desse aqui, não pedi reembolso nem nada, eu gostei bastante. E os dois são de ajustar, então você pode estar laceando eles ou apertando mais. E eu achei que eles são bem bonitos. Vamos esperar focar. Não focou, vou ajudar. Então, todos esses itens que eu vou mostrar pra vocês foram da mesma loja, tá? O item que eu vou mostrar pra vocês é este colar maravilhoso aqui. Eu vou estar vestindo eles pra vocês verem melhor, tá? Que é umas chamas. E pra combinar com esse colar, que é uma choker, eu pedi também o brinquinho de chamas, que eu achei a coisa mais fofa. Aí eu pedi dois brinquinhos desse aqui. No caso, pedi um, né? Um par. Dança. O próximo colar que eu vou mostrar pra vocês é esse aqui, que é um colarzinho normal, uma gargantilhazinha, né? Que ele tem os elos maiorzinhos aqui e uma cruzinha. Eu achei bem lindo. O próximo colar que eu tô mostrando pra vocês é esse aqui, que eu achei muito lindo. Que ele é cheio de coraçõezinhos. Vamos ver se eu consigo fazer focar. Alô, galera de cowboy. Aí, ó. Ele tem quatro coraçõezinhos e um anjinho na ponta. Eu achei bem bonito. E por último dessa loja, eu pedi esse par de brincos aqui, que eu também achei a coisa mais linda do mundo. Esse parzinho aqui também achei bem lindo, que são duas luas, uma cruz e um cupido. Achei bem bonito, eu gostei bastante também. Todos esses itens dessa loja iam dar R$43,90, mas eu apliquei um cupom e eles saíram por R$33,90. Eu ganhei um desconto de R$10, que é como se fosse que eu tivesse ganhado uma peça de graça, né? Então eu amei. Amo cupons do Shopee. O Shopee deveria dar cupons mais altos, inclusive. Shopee, patrocina nós. O próximo item veio nesse pacote aqui e ele veio muito bem embalado, gente. Eu gostei bastante, ó. Ele veio envolto assim no plástico bolha. E eu esqueci de pegar uma tesoura. Não sei se isso vai dar certo. Help. 2 hours later. 1 eternity later. Foi pegar uma tesoura. Porta pincéis aqui, porta algodão, porta o que você quiser guardar aqui dentro. Tem algumas divisórias aqui em cima. Ele é de plástico e tem uma gavetinha aqui, ó, que você puxa e guarda o que você quiser. Achei bem legal, eu paguei acho que R$10, nem sei, deixa eu ver. Não, esse aqui foi R$11,99. Eu comprei há muito tempo atrás, tanto é que ele demorou pra chegar, ele não vinha de jeito nenhum, aí eu pedi reembolso e depois de meses ele chegou, então tá aí. Acho que ficou meio que de brinde, né, porque demorou muito pra chegar e quando chegou, eu já tinha pedido reembolso. Acontece. Mas enfim, essa compra também tá bem aprovada. Eu pedi outro, porque eu achei que esse não ia vir. Eu comprei outro, então tá aí pra chegar também. Eu pedi da mesma cor, porque eu queria tudo combinando, né? Opa, bati no microfone. Eu queria tudo combinando, então eu tenho toque. Eu não gosto de coisa muito colorida, tudo misturado. Enfim, se você vê um desse no Shopee, pode comprar, porque ele é bem útil e tem um tamanho legal também. Vamos pra próxima. A próxima comprinha veio nesse pacote. Inclusive, ele veio com plástico bolha também. Eu pedi dois pop socket, mas calma. O que tava aqui eu tô usando no meu celular. Eu pedi esse aqui, do Totoro. Eles são super bons, tá? Cada um custou R$4,50 na época. E o outro é esse aqui. Eu vou tirar do meu microfone pra mostrar pra vocês. Pera. Muito lindo. Tá na capa do meu celular. Que é meu microfone. Muito lindinho também. Eu amei. Meu celular tá sujo, aparentemente. Então, gente, esses dois produtinhos me custaram R$9. Não foi aplicado cupom, não foi nada. Cada um era R$4,50. E a qualidade deles é muito boa, muito bonito. Eles colam de uma forma que não sai de jeito nenhum. Então, se você vê esse tipo de pop socket lá no Shopee, pode comprar também, que tá super aprovado. E a próxima comprinha veio num pacote rosa, que eu achei bem diferente.
acho que é a segunda compra que peço, que vem no pacote rosa. Vieram aqui no plástico bolha e são 3 organizadores. Não podia escolher a cor, aí veio um laranjado neon e 2 rosinha. Só que, gente, eles são super pequenininhos, ó, tipo, cabe na palma da mão. Então, eu acho que anéis até cabem. Mas, por exemplo, meus colares mais pesados, sem dúvidas, não cabem aqui. E eu acabei de quebrar um negócio. Oh, gente, que coisa mais ruim. Eu só fui abrir e caiu. Olha só, tipo, não sei se vai focar, não quer focar. Não focou. Mas enfim, aqui veio um dentinho e desse lado não veio o dentinho. E foi por isso que essa porcaria que soltou. Chateada. Ó, não veio. Já veio quebrado, mas tudo bem. Ó, tem as divisórias, elas saem. Interessante. Por essa eu não esperava, porque eu não tinha visto ainda, gente. Eu não tinha tirado. Então, se tirar as divisóriazinhas que vem aqui, cabe mais coisa. Mas ele é bem pequeno. Acho que é mais pra brincos pequenos e pra anéis mesmo. E eu tenho bastante anel, então eu pedi 3. Vamos ver se vai caber tudo que eu tenho, porque eu comprei muita coisa, tem muita coisa pra vir, né? Vamos ver. Mas, pelo tamanho, eu diria que não compensa. Mas compensa, Stephanie, para de reclamar. Reclamar não leva a nada. Enfim, essa compra, gente, foi também uma compra que eu pedi, acho que em março. Não chegava em maio, que acabou o tempo, né, pra tu receber. Acabou o tempo, né? E daí eu pedi reembolso e chegou esse mês. Esses dias, inclusive. Então, foi outra compra aí que eu tive o reembolso. Eu achei também que não iria mais receber. Por isso que eu pedi o reembolso. Se você sabe que você vai receber até na tua cidade e tal, não peço o reembolso, mas eu pedi. Vamos pra próxima. E o último pacote veio aqui. Inclusive, eu recebi ele hoje, um pouco antes de começar a gravar. Então, vou mostrar tudo pra vocês. Eu vou tirar daqui porque tem bastante coisa e faz barulho. Vieram 5 plástico bolha, tá? Vou jogar no chão. Não sou obrigada a nada. Tudo vem bem embalado, tudo vem com plásticozinho que faz barulho aqui nos vídeos, que eu não gosto de barulho, mas faz. O primeiro item foi esse lápis para sobrancelhas aqui. Eu pedi na cor Coffee 1, mas aqui na tampa mesmo, diz que é 3. Enfim. Foca, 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 foca. Mas eu vou testar aqui na mão pra gente ver. Ó, ele é um marrom, me parece um marrom pra ruivas. Eu acho que veio a cor errada, mas eu já confirmei. E nem pedi reembolso também, gente, foi tão baratinho. Deixa eu ver aqui quanto que custou. Foi 99 centavos, então nem compensa pedir o reembolso. Eu pedi 4 conjuntinhos desses aqui, que vem vários brinquinhos. Eu vou abrir um pra mostrar pra vocês. Eu pedi 4 diferentes, mas 2 eles mandaram igual. Também não pedi reembolso, porque foi baratinho. Ó, mas são desses daqui. É, cada conjuntinho, cada cartelinha dessa aqui foi R$1. Eu comprei 4, seu R$4. Então, tipo assim, nem compensa se estressar, pedir reembolso e tudo mais. É, mas eu achei bem bonitinhos os brinquinhos e por R$1 valeu super a pena, né, gente? É, se vocês quiserem comprar, eu acredito que hoje vai estar bem mais caro. Mas se vocês acharem uma promoção onde ele esteja R$1, comprem. Porque é uns brinquinhos bonitinhos pra você estar variando no dia a dia, se você não gosta de brinco muito grande e tudo mais. Eu pedi 2 calcinhas nessa loja. Vou mostrar aqui minhas roupas íntimas. A gente já é amiga. Aquelas. Tem um cheiro forte, não sei. Eu pedi, só vou mostrar assim bem rapidamente, 2 dessa, tá bom? 2 dessa. Veio certo. Eu queria uma branca e uma preta. Não tinha branca, ela me mandou. Aí eu conversei com ela e eu falei, pode mandar 2 pretas mesmo, não tem problema. Enfim, eu vou abrir aqui os outros brinquinhos pra vocês verem e já volto. E aqui foi o que veio repetido. Vamos ver se foca. É, veio 2 desse, tá? Eu tinha pedido em modelos diferentes, como eu falei pra vocês, mas vieram esses 2 aqui iguais. Também R$1 cada um. Eu vou pôr esse repetido pra vocês no sorteio que eu tô bolando, tá bom? Então, vocês aí já deixam o like pra mim. Se você não deixou o like ainda nesse vídeo, se inscreve se não for inscrito e me segue lá no Instagram, porque o sorteio vai acontecer lá no Instagram. Eu vou deixar passando aqui, é Just Step. O outro conjuntinho que eu comprei foi esse, gente. Não sei se vai estar estourando aí pra vocês, espero que vocês consigam ver, tá bom? Vou dar meu melhor aqui pra focar, ó. Acho que é pena isso, é. Pena, estrelinha, coraçãozinho. Outro, esse aqui. Eles são tudo meio parecido, tá, gente? Muda pouca coisa, o coraçãozinho é o mesmo. Aí, ó. Floquinho de neve, estrelinha, bolinha, coração, etc.
vídeo acabou. E esse foi o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, seu comentário aqui. Se gostou das comprinhas, se vai comprar alguma coisa. Se inscreva se não for inscrito e compartilhe com seus amigos. Um beijão no coração!